Isso aí, pessoal. Tive que chegar mais cedo aqui no local, certo? É muito distante, tá? Já peguei a permissão com o dono da casa, correto? Ele mora numa casa a 1,5 km aqui pra cima, certo? E onde nós estamos descendo aqui, fica bem no meio do mato lá, pra baixo, tá? Ele tá dando relatos que ainda continua as coisas acontecendo, que eles ainda vê vulto quando descem pra cá. E que agora até a casa dele mesmo tá tendo barulho na janela e no telhado, certo? Então nós estamos descendo aqui nessa casa aqui do fundo desse local, tá? É um lugar bem distante e isolado. Vou passar essa cerca aqui, pessoal. A gente se vê desse lado aqui, ó. Pessoal, a casa fica bem lá embaixo, certo? No meio do mato, tá? Tô carregando as coisas aqui, é ruim de tá levando, que é o pedestral, o machado, passar a cerca, descer bastante aqui, ó, pessoal, nós vamos descer 1 km aqui pra baixo, certo? É isso aí, vamos cair pra dentro. Ai, minha nossa.
Tem mais uma cerca aqui, pessoal. Isso aí, agora preciso passar aqui, ó. Certo? Vamos lá. Vou dar um pause aqui, correto? Porque o lugar é complicado, beleza, gente? Faz o seguinte, eu não vou pausar nada, não. Eu vou atravessar assim mesmo. Ai, minha nossa, você é louco, mano. Pessoal, já tô arrepiado desde aqui, entendeu? Já dá pra ver a casa ali, ó. Faz muito tempo que eu não venho aqui. Faz muito tempo mesmo, tá? Aquilo ali é um celeiro. Cara, já não tô legal aqui, ó. Vamos se aproximar, certo, pessoal? Vou fazer a abertura logo aqui chegando pra vocês, tá? Olha lá, a casa. Cara, não tô com bom pressentimento daqui não. Logo aqui ao lado, ó. Logo aqui do lado, tá? Tem uma mata, certo? Então a gente tá cercado dessa mata. Essa casa tá bem aqui no meio. Pra cá é mata também. E aquela tulha ali, ó. Certo? Deixa eu ver se eu fecho mais aqui o foco. Pra melhorar aqui, ó. Aí, ó. Certo? É mata pra cá. Casa, o celeiro ali. Você é louco. É isso aí, pessoal. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer a abertura dali, ó, e a gente cai pra dentro, certo? Vamos lá. Cara do céu. Ai, minha nossa. Não é fácil não. Você é louco. Minha nossa. Pessoal, vocês não tem noção, cara. Eu já tô arrepiado aqui, ó. Cara, as coisas que eu... Opa, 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 opa. Olha isso, ó. Olha isso.
Isso aí, pessoal, vou fazer a abertura aqui, certo? Vou pôr o pedestral aqui e vou fazer a abertura aqui para vocês. Tô olhando o chão aqui para pegar uma parte mais plana, o pedestal aqui, mas eu dou um jeito aqui, pessoal. Certo? Vamos lá, eu vou dar um pause agora, tá? Para mim poder pôr ele no pedestral e fazer a abertura para vocês, beleza? E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, tá? Eu tô aqui em frente ao local, tá? Tô retornando aqui para fazer mais uma filmagem para vocês. O proprietário, ele deu a permissão de estar filmando, porque ainda tá tendo relatos sobre vultos que ele vê. À noite, de madrugada, a casa dele tá fazendo barulho na janela, no telhado. Então ele me ligou pedindo para estar vindo aqui, para estar dando mais uma olhada. É a terceira vez agora que eu estou voltando aqui, que estou retornando aqui para vocês, certo? E, cara, me dá até um arrepio de ficar aqui de costas pro negócio. Você pode ver que tá bem escuro para lá, porque a lanterna que eu uso aí para fazer a abertura, eu deixo em cima da câmera e ela não clareia, não tem uma luz suficiente para clarear lá, entendeu? Mas pessoal, muita gente me pede, pergunta a respeito do Spirit Box, do K2, tá? Eu tenho uma certa sensibilidade que se tiver próximo ou até de chegar, eu já consigo sentir as coisas, certo? E eu mostro para vocês sempre no braço, eu escuto muita coisa, tá? Aqui o local não é bacana, pessoal. Eu vou ver se eu consigo estar relatando coisas para vocês, certo? Nós vamos estar caindo para dentro. Tá? Eu trouxe uma coisa hoje que eu vou mostrar para vocês, que é a respeito de magnetização. Eu não posso dizer, eu não posso afirmar realmente se isso corresponde com certas coisas, mas para outras sim, mentalmente. E eu vou estar mostrando para vocês, vocês vão entender um pouco, tá? Eu vou explicando também, beleza, gente? Nós vamos estar caindo para dentro aí, certo? Vamos estar entrando e vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Minha nossa. Pessoal, é o seguinte, eu vou posicionar aqui, certo? Vou desligar essa lanterna aqui, ó. Eu vou posicionar aqui para estar mostrando para vocês, certo? Não sei se a câmera tá pegando aí. Eu vou posicionar ela aqui no meu ombro aqui, tá? E vou mostrar para vocês a respeito de uma magnetização com os músculos e mentalmente também, tá? Vamos lá. Aí, deixa eu posicionar certo aqui, beleza? Cara, tomara que não caia aqui. Pessoal, é o seguinte. Eles mostram. Eles funcionam assim, ó. A magnetização, tá? Conforme a gente for andando, eles vão acusar próximo da gente, tá? Eu espero que isso aqui funcione com a gente. Vamos lá. Tá difícil andar com ela parada aqui em cima, pessoal, mas espero que a gente consiga alguma coisa, tá? O da mão direita aqui, ele tá me acusando pro... Ó. Olha isso, ó. Ó, como é que ele tá acusando pro lado e direito. Eu tô do lado da casa, mas ele tá me acusando tipo para retornar.
Nossa, olha só, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso, ó. Olha isso, cara. Dá uma olhada. Olha só. Minha nossa, cara. Eu fico todo arrepiado, pessoal. Cara, eu não mexi na minha mão. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Vocês estão vendo, pessoal? Cara, olha isso, ó. Ó, ó, ó. A minha mão tá parada. Olha o ferro. Olha só, ele entortando cada vez mais pra casa. Olha isso, ó. Olha só, pessoal, eu tô aqui. Você viu que ele apontou pra cá, certo? A câmera tá no pedestral. Pessoal, você é louco, mano. Agora tá aqui na minha mão, certo? Cara, tem uns bichos entrando em mim. Eu tô tirando aqui. Já pus esse ferro aqui. Eu vou tirar a câmera do pedestral. A gente dá continuação aqui, certo? Você é louco, mano. Minha nossa. Tá aí, ó. Pessoal, é o seguinte. Tem um rapaz que é, se diz ser paranormal, o nome dele é Uri Geller. Eu não sei se vocês já ouviram falar do Uri Geller. Tá? Eu não sei se estou pronunciando. Opa, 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 opa. Eu não sei se eu tô pronunciando direito o nome dele, mas é Uri Geller. Tá? Quem pesquisar aí vai saber muita coisa. Ele nasceu em 1946, um israelita naturalizado britânico. Ele foi famoso em 1970. Com suposto poder paranormal, entendeu? Pessoal, ele usava da mente, tá? Com objetos ocultos, colheres, ponteiros de relógio. E esse sistema que nós usamos aqui, de magnetização, tem cientistas que o nome, opa, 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 eles dizem se chamar radiotesista. Que é isso, cara? Você é louco. Impulsos musculares e mentais, entendeu? Pessoal, como esse ferrinho aí, esse material, ele acusou pra nós pra cá, eu não tô concretizando nada pra vocês. Então nós vamos tá entrando aí, tá? Vou deixar o pedestal aqui. Nós vamos tá entrando e vamos tá vendo aí o que, que nós conseguimos aqui, pessoal. Mas o que eu já passei aqui, certo? Olha isso, pessoal. Cara, se eu apagar aqui pra vocês, ó. Olha só isso, ó. Olha só. Você é louco, mano. Opa, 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 opa. Pessoal, escuta. Escuta, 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 escuta. Tem alguma coisa aqui? Tem algo aqui? A gente vai estar dando a volta na casa, pessoal. Caramba. Opa, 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 opa. Cara, sabe qual é a sensação? Pessoal, eu com... Cara, o que eu já passei aqui, ficar de costa aqui. Eu vou dar uma volta aqui de novo, pessoal.
Opa, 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 opa. Olha isso, ó. Olha isso, pessoal. Olha isso, pra vocês verem, ó. Olha só. Ó. Vocês estão vendo? Eu tô falando que eu tô sentindo coisa próxima da gente, certo, pessoal? Ai, caramba. Cara, eu tô vendo um negócio meio branco lá no fundo, ó. Cara, não sei se a câmera vai pegar. Pera aí. Deixa ela melhorar o foco. Cara, ela não tá pegando. É bem... Ó. Olha lá, ó. Tem um negócio branco lá no fundo, pessoal. Eu não sei o que que é aquilo lá, ó. Ó. Olha lá, ó. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara. Eu fico todo arrepiado, cara. Agora eu não sei se eu viro pro lado da casa. Pessoal, nossa senhora, mano. Olha isso aqui, ó. Olha isso, como é que ficou agora, ó. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Eu aqui no meio desse mato, essa casa aqui. O sentimento que tem alguma coisa... Opa, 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 pessoal. Eu tô sentindo que tem alguma coisa bem próxima da gente. Ai, cara do céu, minha nossa, cara. Opa. Ai, cara, só eu mesmo pra estar aqui nesse meio, mano. Pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Isso aqui, ó. Eu juro que eu esqueci de perguntar se foi o proprietário que colocou devido às coisas, tá? Com medo do que vem acontecendo, das coisas. Escuta, escuta, escuta. Pessoal, o cachorro que vocês estão escutando, não sei se a câmera tá captando isso. Fica lá em cima, onde é a casa dele, que aqui ele usa como uma tulha para guardar as coisas, entendeu? Aquilo lá, eu esqueci de perguntar se foi ele que colocou como uma proteção ou o que que é. Olha só, pessoal, dá uma olhada. Cara, pra mim é muito cabuloso. É sinistro mesmo. Pessoal, os cachorros não descem aqui, entendeu? Os cachorros não descem aqui. Ui! Você é louco, mano. Minha nossa, cara. Cara, você é louco, pessoal. Dá uma olhada. Cara, eu tô tudo arrepiado, mano. Ai, minha nossa, cara. Olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, do nosso... Opa, opa, opa. Você é louco, mano. Cara... Meu coração disparou agora, cê é louco, velho. Cara, passar o que eu passei aqui, ó. Ai, minhas costas, velho. Pessoal, opa, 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 opa. Pessoal, não tem coisa boa aqui, não. Cê é louco, minha garganta já tá ficando seca, mano. Tem alguma coisa aqui? Você quer dizer algo? Ai, minhas costas. Ai, cara, cê é louco, mano. Eu vou me afastar aqui um pouco, pessoal, cara, por precaução, entendeu? Porque não é fácil, não. Opa, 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 opa. Cara, que é isso, mano? Cara, cê é louco, velho. Que é isso, mano? Pessoal... Cara, que é isso, pessoal? Opa, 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 opa. Cara, olha o barulho que tá fazendo, mano. Cara, que é isso que eu vi aqui, pessoal? Cara, cê é louco, mano.
isso, pessoal? Cadê aquele troço que eu vi aqui, pessoal? Cara, você é louco, mano! Cara, minhas pernas tá mole, velho! Cara, nem... Tinha um animal ali, ó. Nem ele ficou. Ele saiu correndo. Vocês viram o susto que eu tomei que ele saiu correndo? Ó, não tá por aqui mais. E aquele negócio que eu vi passando, velho? Cara, você é louco, mano. Olha isso. Cara, você é louco, pessoal. Cara, é incrível, cara. Ai, minha nossa, velho. Ai, agora é ruim, hein? Cara, ficou ruim pra nós agora, velho. Cara, eu juro que eu vi um negócio, pessoal. Pessoal, o local não é bom. Até meu braço tá pesado nessa hora. Que é isso? Você pode se aproximar? Cara, eu tô ficando louco, eu ouvi. Pessoal, nós vamos cair pra dentro, certo? Por aqui não dá, tá? É trancado assim. Nós vamos cair pra dentro, pessoal. Cara, essa mata aqui, cara, o que eu senti ali, o sentimento que eu tive, pessoal. Ó, tá vendo, ó? Eu tô desarrepiando um pouco, ó. Tá menos agora, tá vendo, ó? Tá menos, ó. Eu vou mostrar meu braço sem estar arrepiado pra vocês verem. Tá? Opa, opa, opa. Mas aqui é difícil. Cara, é um arrepio atrás do outro, velho. E o que eu senti ali? Cara, passou por trás de mim. O cavalo saiu correndo. Nós viemos por aqui. Eu juro que eu vi alguma coisa, pessoal. Cara, eu tenho certeza, velho. Ai, minha nossa. Nós vamos lá. Nós vamos cair pra dentro. É isso aí. Vamos lá. Que memória sobrenatural, pô. Vamos cair pra dentro, certo? Licença. Ai, minha nossa. Selo. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. É isso aí. Ai, minha nossa. Selo, cara. Eu não acredito que de novo. Isso aí, pessoal, nós vamos ter que empurrar aqui, tá? Pra tá entrando. Cara, tem umas abelhas voando em mim aqui, pessoal. Ai, minha nossa, você é louco. Ai, minha nossa, cara, parece que a gente começa a ver as coisas assim, ó. Olha só isso.
estranho, pessoal, que lá fora tava uma sensação tão ruim. E eu não tô sentindo nada aqui dentro agora. Tem alguma coisa aqui? Tem que olhar tudo. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara. Pera aí, pessoal. Cara, eu fiquei abismado do que eu vi ali, cara. Opa, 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 opa. Agora sim, pessoal. Ai, minha nossa. Mais uma vez, licença. Cara, eu senti alguma coisa pra cá, pessoal. Cara, opa, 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 opa. Minha nossa, cara, olha isso, pessoal. Nossa, mano, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, eu não acredito, mano. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, você pode se aproximar? Você quer dizer por que você tá aqui? Ai, minha nossa, cara, cê é louco. Cara, minhas pernas tá mole, pessoal. Opa, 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 opa. Tá pra cá, cara. Eu tenho certeza que tá pra cá, cara. Eu tenho certeza que tá pra... Minha nossa, mano, olha isso, cara. Olha isso, pessoal. Cara, cê é louco, mano. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Tem alguma coisa ali, pessoal. Cara, eu tenho certeza. Cara, eu não acredito nisso aqui, mano. Cara, olha isso aqui, pessoal. Você é louco, mano. Opa, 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 opa. Cara, você pode se manifestar? Você quer dizer por que você tá aqui? Ai, minha nossa. Olha isso. Olha isso, pô. Olha isso, pessoal. Ai, minha nossa, cê é louco. Cê é louco, é isso aí, pessoal. Cara, pra mim deu, velho. Eu tenho certeza que eu vi alguma coisa ali. Pessoal, cara, cê é louco, mano. Pra mim deu, velho. Ai, minha nossa, tá doendo muito meu estômago, cara. E o sentimento que eu tô tendo ali é muito forte, pessoal. Cara, pra mim deu. Até a próxima, mano. Mais um Memória Sobrenatural. Forte abraço a todos. Opa, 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 opa. Cara, vocês loucas, vocês escutaram? Tem alguma coisa aí? Tem alguma coisa aí? Minha nossa, cara, você é louco, mano. É isso aí, pessoal. Pra mim deu. Até a próxima, mano. Você é louco, pessoal. Vocês escutaram, cara? Cara, e como aquela porta bateu, mano? Ai, minha nossa, cara. Você é louco, mano. Pessoal, vocês escutaram como é que aquilo bateu, cara? Essa janela aqui também, mano. Você é louco. Minha nossa, cara, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, o lugar não é bom não, pessoal. Cara, olha isso, como ficou isso aqui. Cara, olha essa janela, velho. Ai, minha nossa. Cara, olha isso. Cara, não dá pra acreditar nisso aqui, velho. Cara, vocês viram essa janela, mano? Cara, olha isso, mano. Ai, minha nossa, velho. Cê... Nossa, cara, você é louco. É isso aí, ó. É isso aí, pessoal, agora deu. Agora sim, cara. Até a próxima.
Até a próxima com mais um... Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Ai, meu nossa. Você é louco, mano. Cara, cada coisa... Ai, minhas costas.